Bom dia e bem-vindo a mais um vídeo. Segunda-feira, são 6h40 da manhã. O meu dia já começou há mais de uma hora, mas agora eu vou tomar o pequeno almoço, tomar banho e já conversamos. E já estou pronta, vestida, arrumada, mas ainda tenho aqui umas coisas para fazer. Pronto. Enquanto vou fazendo, vou falando para não me atrasar. Basicamente o que vou fazer agora é arranjar a lancheira do Diego e, viram anteriormente, eu fui comprar pão. Eu queria pão de forma, mas não havia, então comprei só destas brindeiras. Vou partir a metade, porque o Diego não come uma brindeira inteira, não é? Vou fazer uma sandes de queijo. E se calhar fica mais interessante verem o que é que eu estou a fazer do que propriamente estarem aqui assim. Olhar para mim, por isso vou mudar o plano. Então, já parti ao meio. E hoje é segunda-feira, é sempre aquele dia difícil. Ontem foi domingo, feriado, dia de todos os santos, que é sempre um dia por excelência que nós comemos mais do que devemos. E ontem até a minha família mais direta, que são só mais 4 pessoas, no total éramos 7, incluindo 2 crianças, esteve aqui a almoçar. Então eu fiz entrecosto para o almoço, entrecosto que eu não comi, mas depois havia broas, batatas doces, fiz ainda um pão de ló com o Diego. O que é certo é que uma pessoa acaba sempre por comer demais e depois é fim de semana e eu também acabo por beber menos água. O que é que resulta aqui? Inchaço! Portanto, à segunda-feira, basicamente, eu já sei que tenho que levar umas calças mais larguinhas, mais confortáveis, tenho que beber bastante água, beber bastante chá, carregar assim mesmo nos líquidos e vou aproveitar, vou também já cortar esta aqui, porque eu vou congelar isto tudo. Mas o meu intuito é só para dizer que segunda-feira não é propriamente o dia mais fácil para recomeços, mas exatamente por causa disso é que é tão importante nós não deixarmos que a segunda-feira seja uma continuação do fim de semana, pelo menos em termos alimentares, em termos de não apetecer fazer tanta coisa. E ele de manhã vai comer fruta, que é fruta escolar, e eu vou mandar mais 2 bolachas torradas. Não é a melhor coisa do mundo, mas é das menos más. Eu nas bolachas ponho isto aqui, do IKEA, que elas ficam bem mais protegidas e não ficam moles. E meto na mesma dentro de um saco de plástico. Pronto, isto é para arrumar cá em casa. A lancheira do Diego então está feita, as bolachinhas mais a fruta escolar e a sandes de queijo para da parte da tarde e a sua garrafa de água. E ontem à noite eu fiz panquecas para o Diego, porque quando eu faço panquecas de manhã é uma das coisas que tipo influencia muito amanhã, porque consome bastante tempo. Não é que a preparar a massa seja uma coisa demorada, mas depois a fazer, a cozer, é. Então fiz ontem à noite, quebra para hoje ter um bocadinho mais de liberdade de tempo. Vou pôr uma panqueca também para mim e vou pôr um bocadinho de mel para ela ir amaciando. Eu provavelmente só vou comer da parte da tarde, só assim isto. Para de manhã tenho aqui umas castanhas do Maranhão, tenho aqui uma maçã Fuji, da parte da tarde tenho aqui uma panqueca e vou sempre bebendo chás, mas os chás eu já tenho lá no trabalho, não é preciso levar hoje. Ainda tenho que mudar a água a bacalhau, porque o Pedro comprou um bacalhau que é enorme, deu assim 3 alguidares, mesmo uma coisa brutal. E entretanto estão a apitar as 8 horas, quer dizer que está no tempo certo para sairmos de casa. Vou só acabar esta tarefa. E temos mesmo que sair de casa agora.
E correu bastante bem. Normalmente nem tira máscara porque a distância é pouca entre a escola do Diego, e aqui o trabalho. Então eu permaneço com a máscara, só tirei agora para falar um bocadinho. Cheguei assim, ainda faltam 16 minutos para ser a minha hora limite para entrar no trabalho, mas eu gosto de vir assim com tempo, especialmente se eu me atrasar em casa. Basta ser 3 minutos depois ali no trânsito, duplica logo, porque depois há muitas confusões por causa das escolas. Mas agora vou trabalhar e depois, à hora de almoço, vou tentar falar aqui um bocadinho sobre o exercício físico que eu queria ter falado, mas as manhãs acabam por ser sempre muito corridas e não deu. Ah, eu estou só com este casaquinho, isto é um daqueles super light da Primark, porque realmente não está assim muito frio, mas é só para ter aquele aconchego. E já estou em casa, aqui para a hora de almoço. E o que é que eu vou comer? Vou comer uma sopa e um segundo prato, que é assim, restos que andam no frigorífico. Mas basicamente é metade salada e depois arroz, feijão preto e cogumelos. Vou só mostrar para ficarem com uma ideia visual. Aqui está a minha sopinha que tem feijão e tem também nabiças, e então o prato que eu estava a falar. Já almocei, mas ainda tenho aqui assim um tempinho para falar sobre o exercício físico. Então, a minha noite não foi das melhores, ainda que tivesse dormido assim umas 7 horas e meia, sonhei muito, mas mesmo muito, e senti-me muito cansada. No entanto, quando o despertador tocou, eu levantei-me, porque se continuasse a dormir ou se continuasse na cama, a qualidade do sono também não ia ser boa, portanto, o melhor seria acabar com aquilo. E porque queria mesmo fazer exercício físico. Isto porque, para mim, o que resulta melhor é realmente acordar bem cedo, e a minha hora de acordar nas últimas muitas semanas tem sido 5, 5 e meia da manhã. Eu sinto-me bem assim com esse horário. Não faço parte nenhum do 5 AM Club nem nada disso, mas é um horário realmente que é bom para mim. Quando eu não consigo fazer de manhã, eu faço assim mais à tarde, mas não é das minhas preferências, porque há sempre intermissões, o dia quer atenção, e eu sinto que eu preciso daquele momento para mim. Então, acabo por nem eu ter o meu momento, nem o dia que ter a atenção devida. Então, preferencialmente, eu faço às 5 e meia da manhã, quando está tudo ainda a dormir. E eu faço o exercício físico não tendo em mente aquela coisa de vou gastar calorias, mas sim, é bom para a minha saúde mental. Eu acho que faz melhor ainda à cabeça do que propriamente ao corpo. Eu acho que o meu corpo acaba muito por reagir, ok, estamos aqui, toxinas, endorfinas, felicidade, e então faz-me mesmo muito bem. Eu não faço nada de excepcional, são só mesmo 30 minutos ali na elíptica, que dá para suar efetivamente, mas não é nada de muito intenso, e como eu disse, não é pelas calorias, mas pelo bem-estar que isso me traz associado. Então, aí, para quem se pergunta, talvez fizesse mais sentido fazer, por exemplo, 3 vezes por semana, 1 hora por dia. Para mim, acho que não ia dar tão certo. Porquê? Porque eu preciso de sentir que tenho uma rotina, que tenho coisas fixas, que tenho tarefas que consigo despachar logo pela manhã. Isso resulta muito bem para mim. E por falar em tarefas que preciso despachar logo pela manhã, hoje uma coisa que eu não fiz foi a cama. Não deu o mesmo tempo, tive que priorizar, mas quero fazê-la agora e vamos lá! Isto, fazer a cama, é daquelas coisas que preferencialmente é para fazer de manhã, mas não tendo dado, foi agora a hora de almoço, está feito. E entretanto, tenho é que ir trabalhar. E o bom de uma pessoa vir a casa almoçar é que pode ajustar algumas coisas. Agora vou levar um casaco que também é preto, mas que tem capuz. Isto porquê? Porque a meio da manhã começou a chover e não sei se é para continuar ou não. E vou levar o chapéu porque pode ser preciso quando for buscar o Diego à escola. Olá! Estamos aqui no dia seguinte, no escritório de casa. Então, a última vez que eu filmei foi na hora de almoço de ontem, e agora estou na hora de almoço de terça-feira. E o vlog era um bocadinho para mostrar como a segunda-feira também pode ser um dia de recomeço, recomeço da semana, assim um bocadinho motivacional. Mas quando eu cheguei ao trabalho, fui convocada para uma reunião
onde fomos informados que deveríamos regressar ao teletrabalho. Nós nem estamos num dos concelhos mais afetados, mas por uma medida preventiva, viemos para casa. Hoje é o primeiro dia aqui de teletrabalho novamente. E desde que recebi a notícia, eu não me apeteceu filmar absolutamente mais nada, porque realmente não estava à espera e foi assim um bocadinho de choque. E confesso que hoje, quando me levantei, ainda não estava bem assim, ciente e consciente. Entretanto, já tive a manhã de trabalho e pronto, estou mais ou menos conformada e vou tentar tirar então o melhor proveito desta situação. E relativamente ao vlog, eu pensei assim: pronto, já não vou filmar mais nada, nem vou editar nada disto, mas depois comecei a rever algumas das coisas que já tinha filmado anteriormente e pensei, sim, realmente isto é vida real, são coisas que acontecem, que não estão no nosso controle, coisas que não dependem de nós, portanto, vou continuar a filmar. Então, agora que é a hora do almoço, peguei na câmera só para fazer aqui assim um update daquilo que se passou. E ainda voltando à parte de voltar para casa no teletrabalho, porque é que eu acho que isso me afetou tanto? Entretanto, Natal está aí, para mim o Natal começa no dia 1 de dezembro e ou um bocadinho antes, quando começo com as decorações, e eu sinto que já nos foi retirada tanta coisa, tanta oportunidade de fazer atividades, já não vamos ao Hobbitsville a Natal, não vamos à Kidzania, não vamos ao Christmas in the Night da Rádio Comercial, essas pequenas coisas que já ia fazer um Natal muito mais caseiro, assim o Vlogmas com poucas atividades, e o trabalho era aquilo que me garantia assim alguma normalidade na rotina. O Natal vai ser assim, mas há coisas que se mantêm na minha rotina, então está tudo ok. Só que isto de vir para casa e agora eu venho numa condição diferente, no sentido de o Diego já não está comigo, por um lado é melhor porque ele agora já está na escola primária e eu não tenho como lhe dar atenção, mas por outro lado eu estou aqui completamente sozinha. O Pedro ainda vem almoçar a casa, portanto corta aqui assim um bocadinho o dia, mas qualquer das maneiras estou sozinha. E uma pessoa acaba por sentir falta do ruído de fundo, dos telefones a tocar, das pessoas a trocarem algumas ideias. E eu estou aqui, não posso trocar ideias com ninguém, não há telefones a tocar, é um espírito de trabalho assim muito diferente. E não é que eu precise de doces nem nada disso, mas é o meu guilty pleasure de agora. Tenho aqui uma cevadazinha e brindeira doce que ainda sobrou do fim de semana e é isto que eu estou a comer. Mas até voltar ao trabalho ainda tenho assim mais uns 20 minutinhos, mas mais ou menos é isto que eu vou fazer. Organizar umas coisas também a nível pessoal e o que é que vou fazer mais hoje? Hoje é o dia que tenho terapia da fala, portanto vou com ele ao final do dia, saio daqui do meu trabalho, vou buscá-lo à escola e seguimos para a terapia da fala. São 5h40, estou a sair agora de casa então para ir buscar o Diego e passar ainda pela empresa que preciso de ir buscar uma documentação e a seguir vamos logo para a terapia da fala. E viemos para casa, já jantámos, já ajudei o Diego com alguns exercícios que ele trazia da escola e antes de terminar o vídeo quero só mostrar duas coisas que comprei na parafarmácia. Então, o primeiro é um shampoo para queda de cabelo e é um shampoo fortificante e é. Ui! É o shampoo da Fito Novatrix e eu ando a lavar o cabelo mais vezes do que era habitual porque ando a pôr mais minoxidil e sinto que o cabelo, o couro cabeludo precisa assim de uma limpeza extra. Só que eu não quero usar sempre o mesmo shampoo porque acho que é capaz de causar assim alguma habituação no couro cabeludo, então tentar diversificar um bocadinho. E esta pareceu-me uma boa opção, até porque apanhei uma promoção que estava a decorrer. E a outra coisa que eu comprei foi um reparador labial da Isdin, que é assim uma bisnagazinha e tem ácido hialurónico que é para lábios, nariz e zona perioral. Portanto, é indicado também para aqui e para aqui para o meu lábio superior, que é onde eu apresento mais escamação e lábio seco e uma dermatite.
E espero que me ajude, pelo menos, a controlar um bocadinho tudo isto que eu tenho. E a menina também acabou por me dar umas amostras de máscaras, que isto é sempre bem-vindo. Uma é para cabelos finos e outra é para cabelos ultra secos, que não é bem o meu caso, mas, por exemplo, nas pontas é capaz de resultar bem. E espero que tenham gostado de assistir a mais este vlog. Começou na segunda-feira com tudo para dar certo e depois perdeu o seu ritmo e transformou-se noutra coisa. Mas obrigada por terem assistido. Se gostaram, deixem o vosso like, subscrevam o canal e até à próxima. Tchau!